Oi pessoal, bom dia! Para cantarmos juntos hoje, eu trouxe uma composição que se chama Prece ao Vento. E ela foi composta por Fernando Luiz da Câmara Cascudo e Gilvan Chaves, que fizeram a letra, e a melodia foi feita por Alcir Pires Vermelho. Gilvan Chaves nasceu em Olinda, Pernambuco, em 1923, faleceu em 1986. Cantor, compositor, violonista. Ele organizava encontros musicais com a garotada do bairro onde ele morava desde cedo, desde a infância. Na década de 40, ele apresentou um programa na Rádio Clube de Pernambuco. E na década de 50, já morando aqui em São Paulo, também participava de programas de rádio como cantor e como contador de causos. Fernando Luiz da Câmara Cascudo é filho do folclorista Luiz da Câmara Cascudo. Compositor, jornalista, nasceu em Natal em 1931 e faleceu em 2013. Na década de 50, ele apresentava um programa de calouros na Rádio Educacional de Natal. E o Alcir Pires Vermelho nasceu em Muriaé, em Minas Gerais, em 1906 e faleceu em 1994. Essa música Prece ao Vento foi gravada na década de 50 por Dorival Caymmi e durante muito tempo ela se confundiu com as suas composições. E é uma das primeiras músicas que a gente aprende quando começa a tocar violão. Vamos? As palhas do coqueiro, vento que encrespa as ondas do mar, vento que assanha os cabelos da morena, me traz notícias de lá. Vento que balança as palhas do coqueiro, vento que as ondas do mar, vento que assanha os cabelos da morena, me traz notícias de lá. Vento que assobia no telhado, chamando para a lua espiar. Vento que na beira lá da praia escutava o meu sozinha e tu também, triste me lembrando de meu bem. Vento, diga por favor, aonde se escondeu o meu amor? Vento, diga por favor, aonde se escondeu o meu amor? Eu sou Cissa Sensone e é uma alegria cantar aqui com vocês. E quando for sair de casa, se proteja, ok?